E aí, Cauã, como é que tá a fogueira aí no sítio? Legal. É? A molecada aí dos seus amigos da escola vão ver seu canal? Você vai mostrar pros seus amigos o canal seu do YouTube? Sim. Aí, molecada da escola do Cauã. Essa aqui é a fogueira muito louca que ele tá fazendo aqui no sítio com o tio dele. Não é não, Cauã? Se vocês quiserem fazer, eu vou te ensinar. Mas sempre tem que ter o acompanhamento de um adulto, né? Porque fogo é muito perigoso, molecada. Pode ser fatal. Então, se quer... A minha avó, que ela foi mexer com fogo, queimou ela. Então, se alguma criança tiver com vontade de fazer uma fogueira, que chame o seu pai, ou sua mãe, ou uma pessoa maior de idade, para te auxiliar. Ou seu irmão, ou sua irmã. Te auxiliar nessa brincadeira. Valeu, galera!